Ainda deu um pouquinho de desgaste no terceiro e o quarto desgaste total, certo? Teve que fazer o virabrequim completo. Aí a gente já deu uma gelzinha aqui na flange, né? Deu uma gelzinha na flange, que estava muito suja. Antes de colocar, a gente vai dar uma lavada geral aqui nesse motor, depois que a gente montar aqui o kart. E a bomba de óleo dele também estava amassada. Provavelmente por causa da pancada no kart. Ela amassou aqui, ó. Essa parte de lata aqui dela, de embaixo, aqui, amassou, né? Por causa do impacto. E isso acabou danificando. O terceiro teve um pouco de desgaste, o quarto teve desgaste total. Mas a gente fez completinho o virabrequim dele. Trocou todo o kit, tá? Todas as bronzinas de biela, de mancal. E agora vai ficar zeradinho. A parte de cima estava funcionando bem, não estava batendo nada. O motorzinho estava redondinho. Só a parte de baixo que estava batendo mesmo, porque teve esse desgaste por falta de lubrificação, tá, galera? Falta de lubrificação, porque fechou aqui o pescador da bomba de óleo. De resto, esse motor tá todo tranquilinho. Aí a gente aproveitou para falar para o cliente fazer aquela preventiva, né? Troca de correia dentada, troca do rolamento. Esse rolamento já é o novo, tá? A gente já colocou o novo aqui. Troca do selo do cabeçote, já estava muito ruim. Eu não sei se eu tô com ele aqui para mostrar para vocês verem como que ele tava. Aqui, achei ele aqui, ó. Olha como que ele tava. Esse era o selo, tá? Ele não tava estourado nem furado ainda, mas estava vazando água já, porque ele já tinha um pequeno furo. Não tava totalmente estourado, mas ele tinha um pequeno furo e tava vazando bem pouquinho. E dava para ver, dá até para ver que tá enferrujado aqui, ó. Tá vendo? Ele tava vazando um pouquinho de água. Mas a gente vai trocar, já vai colocar a correiazinha nova aqui, né? A gente já deu a opção pro cliente, já falou pro cliente para ele poder fazer essa troquinha já colocar a correia nova, trocar esse selo, né? Já deixar ele todo redondinho. Não vai precisar trocar a bomba de água porque a bomba de água não tá ruim. A bomba de combustível a gente também já testou e tava certinho, tá tudo bonitinho. Agora é só fechar o kart e pôr para funcionar novamente. As mangueiras de combustível estavam todas ressecadas, a gente vai trocar, vai substituir as mangueiras de combustível lá, mangueira, filtro. E enquanto a gente espera chegar as peças aqui do Corolla, né? O Corolla vai demorar um pouquinho para chegar, né? Algumas peças que a gente pediu aí vai demorar um pouquinho para chegar. Outras a gente já tem aqui em estoque, que é a correia 1930, a bomba, a bomba não, tensor da correia e a junta da tampa de válvula, que a dele está muito ressecada e vai ser necessário trocar. Nos demais aí a gente for fazendo o serviço, a gente já vai mostrando aí como é que vai ser feito o serviço. E aí vocês acompanham no próximo vídeo aí, que a gente vai estar fazendo quando estiver mexendo na corrente de comando dele, né? Correia, né? Porque a gente é acostumado a trocar correia de alguns carros, aí acaba falando correia, mas é corrente de comando, tá? E esse carro, no caso, ele vem kit completo, tá? Ele não vem só a corrente de comando não, ele vem corrente, os apoios da corrente, o tensor e as duas polias. Polia inferior, que é a do virabrequinho, polia superior, que é a do comando, tá? Esse, no caso, é 16 válvulas, ele tem uma polia variante, e uma polia fixa, certo? A polia que é trocada é essa fixa, a variante não é trocada, tá? Aí, assim que chegar as peças que tá faltando, a gente vai começar o processo de serviço dele, né? Já vai começar a desmontar, e aí a gente vai fazer o vídeo aí pra vocês estar vendo aí todo o processo, beleza? Deixa o like aí no vídeo, tá? Para ajudar o canal, pra gente começar a postar mais vídeos. Deixa o like, se inscreve se não for inscrito, tá? Para não perder os próximos vídeos. E é isso aí, beleza? Até mais.